Eu levei um susto. Eu achei que o Goura fosse caminhar para esse caminho formal da política. Eu achei que ele fosse virar professor. Esse era o caminho, né? Até o dia que surgiu assim, e por que não, né? E eu falei, opa, tá, que isso, candidato, né? Ele falou, se não agora, quando? Essa frase eu nunca me esqueço. Numa situação assim de claramente de um trânsito exaltado, né? O sujeito vai fazer uma conversão proibida numa hora de rush, 6 horas da tarde. E o acidente foi bastante traumático, eu perdi a perna e foi muito traumático também para o Goura, né? Isso também acho que fez ele pensar, né, em como quantas vidas são mutiladas e dizimadas com o carro, com o trânsito, com um sinal que não é respeitado, né? Eu acho que essa capacidade que ele teve de transformar essa experiência numa proposta, essa escolha da mobilidade é uma coisa que eu acho que tem um pouco a ver com tudo que a gente viveu, com tudo que a gente passou ali. Agora me ensinou muito, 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 muito. Resiliência, em primeiro lugar, eu acho assim. Eu me adaptei à minha situação depois do acidente por ele. Por ele. Porque ele me mostrou que era possível, né? Ele me levou para a Índia, porra, amputada. Quando eu cheguei na Índia, ele falou: vamos passear de elefante. Eu falei: você tá louco que eu vou subir num elefante? Ele falou: ou agora ou nunca. E eu subi no elefante, passei de elefante, né? Então tem coisas assim que o Goura me fez fazer que me desafiou, me desafiou. Eu queria falar feliz aniversário, 41 anos de privilégio de viver com você e que venha muito mais e que tudo que aconteceu já foi maravilhoso, mas que eu desejo muito, muita paz, muita alegria, muita realização, mais realização. Então é go, go, go. Então é go, go, go. Então é go, go. Agora é Goura Joe. Eu voto 12, voto Goura. Agora é Goura Joe. Então é go, go. Agora é Goura Joe. Eu voto 12, voto Goura. Agora é Goura Joe. Sei que de 4 em 4 anos é sempre a mesma fita, mas só através do voto que muda. Então